挑战个俩的。
tudo bem? Antes do vídeo começar, quero deixar um recado para você. Se você deseja trabalhar em casa ou ter alguma renda extra e não sabe como, veja o treinamento online do Alex Vargas. Com ele você aprenderá de fato a trabalhar na internet. Você aprenderá passo a passo a trabalhar com as redes sociais. Link na descrição.